Olha só, gente, resolvi dar uma organizada aqui nos barbantes da loja. Ainda falta esses crus aqui ainda, ó, que eu preciso trazer eles pra cá, né? Tô na dúvida se eu coloco eles pra cá ou se eu coloco eles lá em cima. Lá em cima tá bem vazio também. Eu já tô fazendo um pedido novo de barbante, porque tá bem vazio. Essa estante, gente, essa prateleira tava lá atrás, né, do balcão. Aí eu resolvi trazer ela pra frente do balcão, ó, pra organizar mais barbantes ali. Porque esses euroroma tava bem escondido lá atrás, gente. Aí aqui do lado, ó, tirei os fios lisa que tava ali embaixo. Coloquei eles aqui pra ficar mais visível também, né? Acredito que não vai atrapalhar em nada aqui no balcão, né? Quem chega aqui no balcão. E ficou dessa forma, gente. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou a loja. Olha só. Eu acredito que assim, né, eu consegui unir mais ali o mix de barbante, né? Agora, essa parede aqui, gente, tá me intrigando, tá? Não sei o que é que eu faço com ela, porque tá bem vazia. Mas ali embaixo, gente, tem duas tábuas, né, de 2 metros, que ela dá a lateral de uma estante dessa daqui, ó. Eu não sei se eu compro mais algumas tábuas de 1 metro, né, para poder estar tá fazendo uma estante para colocar naquele canto ali, né, para guardar estoque, essas coisas. Aí eu não sei o que é que eu faço, gente, com elas. Vou pensar direitinho. Qualquer coisa eu faço outra estante para colocar ali, porque o que eu tava pensando de colocar não deu muito certo. Então, ali tem duas tábuas ali embaixo. Ali não é prateleira, é tábuas que tá sobrando. De toda a organização da loja sobrou aquelas duas tábuas e essa prateleira que é sarada aqui que tá aqui no cantinho, tá? Aí eu vou ver, gente, certinho se eu faço, né, essa estante, porque eu preciso também comprar pelo menos mais duas tábuas dessa de 3 metros, ó, pra tá aumentando essas prateleiras, no caso diminuindo, né, o espaço das prateleiras aqui. Aí eu vou ver certinho se eu pego e faço uma estante ali pra aquele canto, pra fechar aquele canto ali, tá bom? Mas é isso, gente, eu resolvi fazer essa mudança. Olha o tanto de cabide que resta agora, gente. Tá finalizando, né? Só não tem menos, gente, porque eu vendi algumas coisas. Eu vendi os panos de prato. Tinha, parece que 7 já. Além dos que tá aqui. Aí eu já fiz mais pano de prato pra repor. E aí tem 4 aqui. 3 ou é 4 aqui que já é extra, né? Aí vou ter que fazer mais peças além do que tava no meu planejamento. Mas eu tô conseguindo dar conta, gente. Graças a Deus eu tô conseguindo dar conta, né? Porque também tá vendendo algumas peças que não é de barra de cabide, né? Inclusive precisa até repor ali que as bolsas, os aí, o pessoal tá procurando bastante. E é isso, gente. Tá bem vazia as prateleiras de barbante, ó. Eu preciso dar organizada ali pra colocar mais barbante. Eu queria colocar aqueles pesos de porta, gente, aqui. Mas não deu. Pelo menos na parte de cima ali não deu pra colocar, ó, as galinhas. Aí por enquanto eu vou deixar ali, depois eu resolvo, né, que eu vou colocar. Eles, tá bom? Aí eu pensei também de tirar aqui essas linhas, colocar, mas a linha Mila não cabe aqui nessa estantezinha. Só cabe a linha de costura. Não sei, gente. Por enquanto eu vou deixar assim, aí eu vou colocando, vou mudando aos poucos, tá bom? Aí ficou dessa forma a organização. E é isso, gente. Foi só um vídeo mesmo pra poder mostrar. Já é de tarde aqui. Eu terminei de gravar o vídeo do dia aqui pra vocês. Resolvi gravar esse vídeo, ó. São 5h15 da tarde. Ó, a visão da loja, de quem tá aqui dentro da loja pra fora, é essa, tá? E aí, gente, de lá, de fora pra cá pra dentro, ó, vou mostrar pra vocês quem fica aqui na porta, ó. Olha só, gente, a visão daqui de fora, ó, pra dentro, tá vendo? Aí eu tô achando que aquela parede tá muito vazia ali. Eu preciso colocar alguma coisa nela. E eu acho que só vai dar certo uma estante ali, né? Eu acho que eu vou montar a estante que tá faltando. A plantinha eu coloquei ali naquele canto, ó, do balcão, né? Preciso dar uma organizada também nessa cortina. Eu vou tirar ela, essa cortina, e vou colocar de outra forma, que eu achei que ela ficou muito aberta. E enfim, gente. É que eu fico agoniada quando eu vejo alguma coisa fora do lugar que não está no meu agrado. Aí eu fico procurando arrumar. Mas, por enquanto, eu tô gostando assim. Depois eu vejo como é que fica, tá bom? E é isso. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Aí eu vou arrumar aqueles barbantes ali primeiro. Pronto, gente. Cheguei mais pra ali. Aí eu preciso de umas cantoneiras, ó. Dessa daqui pra colocar as tábuas, né? Eu vi que na Shopee tem. E aí eu preciso colocar mais uma prateleira ali embaixo, ó. Tá vendo?
que essa estante, essas tábuas aqui vai sair. Aí eu preciso colocar uma prateleira ali embaixo e diminuir mais o espaço das prateleiras para colocar pelo menos mais uma aí no meio. Que essa daqui agora tem 5 prateleiras, quero colocar com 7 prateleiras. E olha só. E é isso, gente. A loja tá dessa forma. E aos poucos a gente vai organizando, né? Vendo como é que fica melhor, como é que a gente vai se adaptando. Vou procurar ali um cantinho para guardar esses cabides. Amanhã eu vou trazer mais um jogo, vou fazer mais um jogo de cozinha. E vou ver se eu faço mais algumas coisas em casa, gente, pra poder dar conta, né? Olha só.